Muita gente tem dificuldade de acender a lareira. Várias casas, apartamentos aqui em Portugal. E a pessoa chega e ela o quê? Tem dificuldade, porque nunca acendeu uma lareira. Imagina o brasileiro chegando, né? E aí o que acontece? Você não sabe como ligar a lareira, como acender a lareira. Você tá indignado? Eu tô indignado! Eu tô indignado! Caramba, não consigo acender essa lareira! Ah, como eu tô nervoso! Consigo acender a lareira! Tô indignada! Quem será que consegue, hein? Mas por que não consegue? Eu não consigo porque eu nunca liguei. Eu não sei nem como começar. Ó, a lareira tá aqui e eu tô aqui. Eu não consigo fazer nada. Tem aqui madeira também. Tem Madeira, você vai saber também nesse vídeo, tá? Vai ter tudo muito bem explicadinho aí pra você que tá chegando agora. Olha aí, ó, o especialista. Daqui a pouco a gente vai acender ela. Já vou explicar. Especialista da lareira, tá bom? É rápido? Vai ligar rápido. É por causa que a gente não sabia o sistema. É porque tem um sistemazinho ali nela que é fácil, entendeu? A gente tava fazendo da forma errada, e por isso que não acendia, ou aquela vez que pegou fogo quase na casa, lembra? Então da você fumaça. tá indignado? Fiquei indignado. No dia que eu tentei, não consegui. Aí a dona da casa veio e ela ensinou pra gente. E o que aconteceu que você ficou indignado? Por que não deu certo? Porque não tava acendendo essa lareira. Mas o que acontecia? Ela apagava ou chegava nem ligava? Apagava. Não, ligava, mas ficava nem 5 minutos e o fogo ia assim. Porque tem um arzinho que sobe ali pra cima. A gente tava Calma, tampando. você vai explicar, não dá spoiler. Isso não é solução não, é o problema, é o depoimento de vida dele. Tá bom? Ele tá dizendo que tem problemas, teve problemas seríssimos com a lareira, que não conseguiu ligar. Quase morreram com a fumaça dentro de casa. Começou a pegar fogo do lado de fora ali, eles estavam morrendo de medo. Sério? Soltou fumaça aqui? Soltou fumaça aqui Você dentro? tava aqui, o Faustão tava aqui. Ah, é? Uhum. Nem lembro. Não lembra não que a gente tá com o papel, que foi o dia do papel, de um saco de papel, foi? E depois você ficou com... Foi, você também ficou tossindo pra caramba, teve que abrir. Foi, você E mesmo. teve que usar o papel, você usou o papel. Não, não precisa de papel. Ah, não precisa de papel. Galera, não precisa de papel, hein? Precisa de papel? Na época usou, mas porque a gente não sabia, mas não precisa de zero. Então você que tá com o papelzinho na mão aí já esperando o vídeo, pode dispensar o papelzinho. Dispensa o papelzinho. Na verdade, não precisa nem de papel nem de sandália. Tem como acender sem nenhum. Então dispensa a sandália. Não é a sandália. É o quê? É a sandália, não é a sandália. Muito bem, muita enrolação pro vídeo render. A estrela do nosso vídeo. Bom lá, galera, eu vou acender aqui a lareira. Não é o jeito certo de acender, é o jeito que eu acendo, tá? Que me ensinaram. Então aí vocês veem se dá certo na casa de vocês ou não. O que foi, Adriano? O que você abaixou? Eu continuei filmando em cima. Deixa eu ver aqui assim. E o macete é isso aqui, ó. É pinha. A pinha é como se fosse um combustível. Só que aí o que a gente faz? A gente aproveita e coloca isso aqui também, ó. Uma sandália. Aí vocês colocam a quantidade que vocês quiserem, né? Não, mais que duas não é necessário. Vai pra lá. Aí aqui a gente faz tipo uma cruz. Aí eu boto ela aqui no meio. E reza. Faz a cruz e... Reza pra acender. Hoje a gente tá muito engraçadinho. Vamos mostrar como é que ficou, olha. Uhul. Eu mostro de um negócio que você usou, O quê? faz mais. Mostra. Não, isso aqui é qualquer coisa. Aí eu vou botar mais uma aqui um pouquinho. Por cima aqui. E aqui é o seguinte, por que não pegava antes? Porque a gente fechava e isso aqui tava fechado, esse botão tava fechado e aqui tava fechado. Então não passava corrente de ar nenhuma. O certo é puxar, porque aí o fogo vai pra cima, entendeu? Isso aqui o fogo todo tudo indo pra cima. E aqui abrir pro fogo entrar e fazer o fumo pra cima, pra subir, entendeu? Eu gosto de fazer assim, que vai mais rápido. A Mariana já fecha e deixa assim. Eu prefiro assim, entendeu? Só que aí tem que tomar cuidado também com isso aqui, ó. Porque eu acho que se você botar muita madeira ali dentro e uma dessa aqui virar pra cá, ela vai abrir isso aqui, ó.
Aí tem que trancar aqui. Tá vendo? Que aí o vento entrando, o fogo já Pois fica... E se abrir aqui, ó. Se abrir isso aqui com a fumaça que tá aqui, com isso aqui aberto, tem que estar aberto, a fumaça não vem pra fora. Ela sobe. Nossa, meu. Entendeu? Ó, tá vindo um pouquinho agora, mas não é tanto, ó. Tá vendo? Agora tá sapecando ali. Então a fumaça não entra aqui na sala, ó. Não, ela vai toda pra fora. Vai pra se fora. isso aqui tiver puxado. Isso aqui tem que estar puxado, ó. Aí tem que ver se no sistema de vocês é assim ou se é de alguma outra forma. É, porque tem lareiras e lareiras. Tem lareira que é aberto, que não tem... E isso aqui é uma lareira antiga, tá? Só pra avisar aí. A dona do apartamento falou que a construção dela é uma das antigas, então as modernas não sei como é que é. E aí, ó, já pegou. Duas pinhas e uma sandália dessa aqui, ó. Essa aqui é a sandália, mostra a sandália. Aqui, ó, tem uma aqui. É sandália não, Dani. A sandália, né? A sandália. Sandália. Só que aí a pessoa bota se quiser também. Não há necessidade não. Se tiver pinha. Essa é a sandália. É. E é baratinho, né? 99 isso aí. Como é que é escrito aqui a sandália, vai galera ver. É porque essa é biológica, né? 99 cêntimos porque é biológica. As outras são mais baratas, umas branquinhas. Tem cheiro de naftalina. Então é isso. Mais alguma coisa aí a dizer? Ó, logo logo vai sair muita arte pra vocês comprarem, ajudar a gente na nossa viagem. Aí, ó. Ó, então para celebrar a nossa fogueirinha do amor, nossa fogueira, vamos de Matheus. Vou apreciar o Matheus aqui, ó. Ó, que isso. É um espumante. Já faz aquela filmagem artística aqui agora. Que delícia, hein? O sabor natural do Matheus.